Muito bom dia para você, meu amigo. Muito bom dia a você, minha amiga, que me acompanha na manhã desta sexta-feira. Hoje, dia 2 de junho de 2023. Uma excelente manhã para você, tudo de bom, um excelente dia. O dia está começando friozinho, com bastante cerração, nebulosidade aqui no Alto Uruguai Gaúcho, na maior parte das cidades nesta manhã. Atenção, você motorista. Comigo aqui no estúdio, meu amigo Luiz Matos. Bom dia, Luiz. Bom dia, ótima sexta-feira. Uma excelente manhã para você que está ligado conosco aqui na nossa programação. Que seja um dia especial, cheio de coisas boas e muitas alegrias. Tá ligado teu microfone aí, meu amigo? Tá ouvindo o negócio? Tá ligado. É, para mim não tá aparecendo aqui não. Daqui a pouquinho a gente dá um jeito. 7:06, 7:06 da manhã. Uma excelente manhã para você, tudo de bom. Que seja um dia especial com muitas alegrias e coisas boas para você que está chegando em casa, você que está saindo nesta manhã, você que está aí tomando seu chimarrão. Supermercado Zanella, lá em São Valentim. Hoje é dia das promoções do Supermercado Zanella. Também conosco os amigos aí da Loja Sul Brasil. Atenção, já já tem as promoções do dia. Bom dia, meu amigo. Bom dia, minha amiga. Eu liguei naquela... Agora, bom dia, sexta-feira chegou, sejam todos bem-vindos. Você que já está escutando esse homem com essa voz nesta manhã, sextou. Olha só a alegria da nossa. Sextou, estamos felizes, sextou. Né? 2 de junho, começou o mês de junho, né, Luiz? Onde chegando começou, viu? Que começou aqui no ontem julho, foi a mil, parabéns, né? Já cheguei em casa e já provei aquelas delícias para a saúde. Um sono tranquilo, sereno. É verdade, muito bom. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre isso, são 7:08 da manhã. Vamos à informação da previsão do tempo. Você, minha amiga, que está saindo de casa agora de manhã, você que está se preparando aí para ir para o trabalho, né? Fique atento agora às informações da previsão do tempo aqui para Erechim e também para a região do Alto Uruguai. Olha, a sexta-feira deve ser um dia com sol, cheio de nuvens aqui na nossa região. A temperatura mínima aqui na capital da Amizade fica entre 9 e 21 graus. Não há previsão de chuva. O dia de hoje deve ser muito parecido com o sábado e o domingo. Entre as mínimas ficam entre 10 e 22 graus. A próxima semana também começa com sol, algumas nuvens e não chove. O dia permanecerá assim os dias até a próxima quinta-feira, nesse estilo de inverno, em que nós temos bastante frio de manhã, com cerração e aquela velha história. Tu lembra daquela frase, Luiz? Neblina baixa, sol que racha, é isso? Isso é do meu tempo. Neblina baixa, sol que racha. É. Se prepara. Aí vem o efeito cebola, né? A mulher, quando hoje, principalmente a mulher, né? Vai ficar linda, mas cada vez que vai tirando uma roupa, que é mais linda fica ainda. Cerração que baixa, minha mãe sol sempre diz, cerração que baixa, sol que racha. Vamos dar bom dia a você que está ligado conosco, vamos dar bom dia cheio de alegria para você que está nos acompanhando nesta manhã aqui no Repórter AU. Vamos à nossa mensagem do dia. Ou mesmo ir à luta com determinação, abraçar a vida com paixão, perder com classe, mas com um vencer com muita, muita ousadia, porque o mundo pertence a quem se atreve. Seja atrevido. A vida é muito importante para ser insignificante. Viva a vida, sorria,
Seja feliz. Bom dia, ótima sexta-feira. Ô, meu amigo, minha amiga, você que acordou cedo para ir trabalhar, um bom dia para você, cheio de alegria, sorria. Para quem gosta, hoje é sexta-feira. Um bom dia a você que tá ligado conosco. Hoje nosso bom dia especial vai para quem, hein, meu amigo Luiz? Olha, sexta-feira o pessoal vai, tem gente que vai para a igreja, tem gente que vai para a festa. E para ir para a festa e para a igreja tem que ter um sapatinho bonito. Ah. E quem faz um sapatinho bonito é um sapateiro. Sapateiro. Hoje os nossos abraços ao sapateiro classe em extinção, bem, hein? Bem lembrado, bem lembrado. Sapateiro. Um abraço aos amigos sapateiros. Olha que belo sapato, tem o seu valor, né? Chama atenção. Então, um abraço aos amigos sapateiros. Quem, né? Quanto sapateiro tinha, hoje não tem mais, né? Aqui na Avenida 7, antigamente, tinha 3, 4 sapatarias. Eu lembro um ali na Baixa da Catedral, né? Tem um, acho que ainda está funcionando. Mas ali, na esquina da 7, eu não me lembro qual que é a transversal ali, Rua Curtinha, São Paulo, tinha uma sapateria muito antiga, muito famosa ali também. É. Olha, sapateiros um bom, aí. Um bom dia aos sapateiros, um abraço a vocês, um bom dia também, Luiz, a Rita Toldo, bom dia, povo erechinense. Bom dia, né? Dona Rita. A Alzira Felipe, bom dia, bom final de semana. Amém, Alzira. A Mari Lúcia Farias, bom dia a todos. Oi, Mari, ótimo o fim de semana. Gilson Maróstica, dando meu bom amigo dia. Gilson, bom dia, Lizete. O Marcos Roberto Borba, bom dia, diz ele. Marcos Roberto. O Antônio Piccoli, bom dia, bom fim de semana. Bom dia, Antônio, a excelente. Fátima Zanquete, dando bom dia. Fátima. A Renata Giacomoli, bom dia. Bom dia, Renata. E o Joy Santin acordou animado hoje, falou bom dia, topa, ótima sexta, excelente fim de semana. Amém, Joy. Valeu, um abraço a você que tá ligado conosco nesta manhã. São 7 horas mais 34 minutos e agora eu tenho que dar um recado aí das Lojas Sul Brasil, porque final de semana aqui nas Lojas Sul Brasil é sempre de muita promoção, meu amigo, minha amiga. Você já sabe, na Loja Sul Brasil você encontra tudo que você precisa do nenê ao vovô. Aqui em Erechim são 3 lojas, isso mesmo, 3 lojas em Erechim, na Rua Aratiba, que tem um dos melhores estacionamentos aqui de Erechim. Muito fácil estacionar lá, essa super loja. Estivemos lá, eu, outro e o Luiz, né, Luiz? Fomos nos preparar, né? O dia dos namorados chegando. É verdade. Um abraço aos amigos lá da loja da Rua Aratiba, também aí a Loja Sul Brasil do Trabalhador, que fica pertinho dessa loja ali, né? Só produtos para o trabalhador. E lá nas 3 vendas, atenção, nas 3 vendas também tem muita oferta e promoção para você na Loja Sul Brasil, que também tem lojas em Itatiba do Sul e Barra do Rio Azul. Então visite Loja Sul Brasil e lá você confere sempre muitas ofertas. Entre elas, botas femininas forradas com lã a R$99,90, chinelos de inverno do 33 ao 44, tamanho, né? R$25 apenas, isso mesmo, R$25. Calça jeans masculina adulto R$59,90, calça moletom feminina R$69,90, calça moletom masculina R$79,90. Tudo isso e muito mais pelo preço de à vista em até 6 vezes. Loja Sul Brasil oferece as notícias agora aqui no Repórter AU para você ficar bem informado. Fique ligado, vem aí as notícias do dia. Sete horas mais 13 minutos, hora certa para Supermercados Anela. Daqui a pouquinho tem as promoções e ofertas do novo dia que está começando. E agora, meu amigo Luiz, nós vamos acionar a reportagem do AU Online. Porque sexta-feira é dia aqui no AU Online de conversa com o prefeito. É dia de conversa com o prefeito Paulo Polis e a gente vai acionar o Júlio Mocelin para trazer as informações nesta manhã diretamente lá da usina de asfalto aqui de Erechim, que está sendo instalada. Vamos ouvir agora o Júlio Mocelin. Bom dia, Júlio. Alô, amigos do AU, bom dia. Na semana que passou, nós prometemos que nesta sexta viríamos com a nossa live com o prefeito Paulo Polis fazer aqui no Britador, no Central de Britagem. Central de Britagem da Prefeitura de Erechim. Isso. Onde funciona o atual sistema de produção de asfalto a frio e onde está sendo instalado, está sendo criada a central de asfalto a quente, a usina de asfalto a quente. Até para mostrar para a população como é que isso vai funcionar, o que é toda essa estrutura que tem aqui, que a grande maioria das pessoas não conhecem.
Prefeito Paulo Polis, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Júlio. Bom dia a todos que estão aí ligados no AU. É importante visualizar essa estrutura aqui, porque essa estrutura como está, ela abasteceu a cidade de Erechim por 42 anos, ela é de 81. Estava conversando aqui com o Sérgio, que é o diretor aqui da Central de Britagem, e com o secretário Mário de Obras. E depois o secretário vai te passar a parte técnica, Júlio, que é para deixar mais o que está acontecendo. Mas falando com o Sérgio, falando com o Mário, aqui está de 81, então faz 42 anos que isso aqui, então ela já se pagou umas 10 vezes mais ou menos. Só que agora estão virando a chave. A virada de chave é transformar a nossa pavimentação de fria para quente. Que isso outra qualidade. É outra qualidade, é outra durabilidade. Uhum. É, você sobe, vamos dizer assim, a régua de qualificação dentro da pavimentação. Mas para que isso aconteça, tu tem que aumentar os teus insumos, tu tem que fazer toda uma estrutura nova para poder abastecer isso. E agora, você já vê aqui que está na parte final, estão fazendo a montagem final. E aí, Júlio, nós vamos rodar ela provavelmente em julho, agora, em julho, e para no máximo em agosto já está com o nosso asfalto quente aqui funcionando. É uma estrutura, depois essa parte técnica, o secretário e o Sérgio vão ter que passar, mas pode ter certeza a população de Erechim que vai ser para nós vai melhorar muito a situação. Até para a população saber, prefeito, exemplifica algumas ruas em Erechim, asfaltadas a quente e asfaltadas a frio. Só para nós tirar uma... Você pega as avenidas, por exemplo. As avenidas, uhum, todas elas são asfaltamento a quente. Agora, a Jerônimo Teixeira, na frente do Atlântico, do Parque do Atlântico, ali do clube, sim, ali é asfalto a quente. Aí você pega essas ruas pequenas, transversais, sim, que você tem um asfalto a frio onde tem o pó. Você tem que botar o pó na, uhum, parte de cima para ele poder fazer a, vamos dizer assim, a secagem. Eles chamam de curar. De curagem, asfalto, né? É isso. E aí, então, só que a durabilidade, Júlio, é 2, 3 anos, 4 no máximo. Uhum. A durabilidade do asfalto a quente. Até a chuva levanta. Então você pega aí, Júlio, asfalto a quente, você passou, hoje colocou, compactou, imediatamente você já pode passar com asfalto. Uhum. E lembrando para a população. Depois o secretário Mário, o Sérgio vão falar para vocês, mas foi feita toda uma estruturação. Nós compramos rolos compactadores, nós temos a vibroacabadora, nós temos caminhões para colocar. Não é só você vir aqui montar, sim, você, sim, tem que ter depois para você colocar lá na... E preparar uma equipe. Preparar também uma equipe. Mas é importante dizer para a comunidade que isso aqui, nós já estávamos planejando do outro mandato ainda. Isso aqui que está acontecendo agora... Nós começamos, quando entramos nesse mandato, já começamos a trabalhar em cima disso. Uhum. O total do investimento, Júlio, entre caminhões, rolos compactadores, vibroacabadora, tudo aqui vai passar de 8 milhões de investimento em tudo. Então é importante, porque isso vira a chave. Nós melhoramos e melhoramos muito a condição do asfalto para a cidade de Erechim. Para a população diferenciar, saber como diferenciar o quente do frio, o quente é melhor. E o quente não precisa botar aquela camada de pó em cima, aquela, né? Aquela camada de pó que fica incomodando uma semana, duas, né? Que o povo não gosta, fica ruim. Então o asfalto quente não precisa disso. É isso aí. É bem isso aí. E a durabilidade, né? Um é 3, 4 anos, o outro vai para 7, 8 anos. É 2 vezes mais. E com qualidade, isso é muito importante. Prefeito, ontem o senhor distribuiu nas suas redes sociais um vídeo falando do Caged. Todo feliz por causa dos números. Conta para nós. É por duas questões fundamentais. Primeiro, que durante esses 4 primeiros meses, de janeiro a abril, nós já geramos mais de 500 novos postos de trabalho. Então isso é fantástico, porque nós não precisamos de Bolsa Família, nós precisamos de qualificar e botar gente para trabalhar, essa que é a verdade. E nós temos feito isso. Então o mês passado, abril, foram mais 117 pessoas que entraram no mercado de trabalho através de carteira assinada. E também informei que a Secretaria de Obras, através da análise de projetos, só o mês que passou, foram 87 projetos a mais. Quer dizer, se você olhar, são 3.200 projetos aprovados em 29 meses. Isso dá mais de 100 por mês. Isso é sinal que vai dar para nós fazer com que as coisas andem na cidade, a economia está andando bem, gera emprego, gera atividade econômica, a construção civil, ela gera uma atividade muito forte. Então isso é fundamental, Júlio, nesse momento, é nós mantermos esse nível, essa regularidade
na aprovação de projeto. E aí tu faz a geração de emprego acontecer junto, né? Sim. Isso é fantástico. E projeto aprovado é uma obra que começa e contratação de pessoal para trabalhar, ou quem vende material de construção da mesma pedreiro, forma. Pedreiro, encanador, carpinteiro, eletricista, o cara que vende a grama, o cara que vende a cerca, sabe, Gil? É muito grande. É uma cadeia, a cadeia, né? Da construção civil é muito grande. Cadeia, muito, né? Grande. É uma cadeia, prefeito, é que bom. É, muitas notícias boas para a gente, a geração de empregos. É, nós temos também alguns outros fatos novos para a próxima semana, né, prefeito? Como é que está a sua agenda aí? Olha, Júlio, nós temos que fazer, em primeiro lugar, eu acho que é importante agora que está chegando o frio, nós acordarmos com a comunidade, e tu tem me ajudado bastante nessa empreitada. Pessoal, vamos fazer a vacina. Vamos lá, pessoal, está perto da sua casa, nós temos 12 UBS, tem a UPA. A vacina, tanto do Covid, que é a vacina bivalente, quanto a influenza da gripe, ela está disponível. Os nossos hospitais já estão lotados. O Santa, com 182 leitos, são todos lotados. Então nós temos que ter esse cuidado. Esse é o momento de nós se precaver, fazer com que a família esteja segurança, e a segurança é através da vacina. Então eu quero aqui fazer um pedido especial para quem está aí me assistindo. Pessoal, vacina é eficaz, ela dá proteção, e vou dizer para vocês assim, ó, é a melhor maneira de evitar de você chegar no Hospital Santa Terezinha. Não tem outra maneira. Então, se vacine, isso é muito importante. Outra coisa importante, Júlio, que eu gostaria de comentar contigo aqui, é o tema da parte da separação entre o lixo seco e o lixo úmido. Está tendo muita dificuldade isso, Júlio. Muita dificuldade, nós estamos com um problema seríssimo aí, as pessoas não estão fazendo essa articulação, sabe, entre o lixo seco e o lixo úmido, a separação, e tem mais de 100 famílias que cuidam e fazem para que isso aconteça. Então, eu quero que você que está aí, pense que tem famílias lá do outro lado, fazendo com que as coisas precisem lá, assim, ó, faz o modo de vida, a separação da reciclagem de lixo é o modo de vida deles. Então é muito importante que isso seja feito, sabe, para nós, enquanto prefeitura, a gente leva as cargas de lixo seco lá para os pavilhões recicladores, eles separam e transformam isso em renda para as famílias. Então, não esqueça disso, é fundamental que a gente não, neste momento aqui, a gente mantenha, principalmente agora que está entrando o inverno. Prefeito, está com o senhor aqui o secretário de obras do município. Secretário de obras já está aí, já deve estar por aqui, está olhando, vistoriando a obra. Isso. É, e nós vamos pedir para que ele explique para nós, né? Uhum. Como é que vai funcionar essa estrutura toda aqui, sim, que é muito grande, né, prefeito? Sim, e essa estrutura, Júlio, se tu olhar, ela é uma estrutura, ela é toda reforçada, se você olhar toda a parte O pessoal está trabalhando. De reforço, bem, né? Coisas para durar bastante tempo. Eles estão fazendo. Que ser estrutura forte. A montagem. O secretário de obras está aqui, Júlio. Aí qualquer questão que tu precisar, questão técnica, tu pergunte para ele, que ele está por dentro do que está acontecendo aqui. Agora eu vou passar a bola para ele, daí ele está liberado, tá bom, para cumprir a sua agenda, e nós vamos daqui para frente conversar com o Mário, que é o secretário de obras, e que vai nos contar. Vamos andando aqui, secretário. Vamos andando aqui, vai falando para nós aí. Bom, Júlio, é um prazer, né, estarmos aqui também conversando com a população através do online, explicar de uma forma mais precisa. Aqui nós temos dois sistemas, como vocês vão poder olhar nas imagens, nós temos o sistema antigo da pedreira, da qual o prefeito disse que está aí há mais de 42 anos. Uhum. Nós desativamos, então, 60% do sistema antigo, ele foi desativado. Esse azul aqui é tudo novo, né? Toda essa estrutura de azul é toda a estrutura nova. Então, 60% do sistema antigo nós desativamos, que são o sistema de peneira, onde separava o material, pedrisco, pó e brita 3/4. Então, foi desativado esse sistema, aonde o sistema antigo, então, vai produzir material apenas para alimentar esse sistema novo, o qual vai produzir, então, o material fino, que a gente chama, que é para a produção, então, do asfalto a quente, que é o que a gente está implantando aí no final de julho. Aí, queremos ver se estamos com ela já em funcionamento. Então, esse sistema é novo, o sistema do qual ele foi comprado pelo município com recursos próprios, né? Eu acho que isso tem que ficar claro. Inclusive, vocês podem ver, as equipes estão
fazendo o acabamento, estão acabando de montar esse novo sistema, né? E a gente então está aqui diariamente acompanhando essa montagem para que a gente possa então ver a finalização e de forma satisfatória. E a usina de assalto quente, ela vai ser instalada então logo abaixo aí. Logo abaixo aí, depois a gente mostra com as imagens aí aonde será implantado então o novo sistema de assalto a quente que o município de Erechim vem adquirindo aí. Então, vamos andando. Enquanto então, isso, o Birica vai mostrando para nós aí as imagens. Então, Júlio, isso aqui é um investimento esperado, né? Inclusive pela equipe de funcionários, pela equipe de que bota esse sistema aqui funcionar, até porque o sistema que tínhamos já era um sistema já defasado, um sistema já ultrapassado, e precisávamos dar, então, uma renovada. Hoje a prefeitura está trabalhando com o tal da informatização, da digitalização de tudo, e nós precisávamos que aqui na central de Britagem também tivéssemos, então, uma renovação tecnológica, uma renovação da qual vai dar mais qualidade, mais agilidade no trabalho e, com certeza, mais economia. Então esse sistema do qual o Birica pode mostrar para nós. Então, isso aqui, toda esta parte amarela que vocês estão vendo e branca aqui, e a parte inox, então essa é a usina de asfalto a quente. Ela está toda ela aqui na central de britagem já depositada, né? Semana que vem, a Margui, que é a empresa que nos vendeu, vem se desloca para Erechim para o início da montagem dessa usina. Então, Quantos equipamentos, né? Aqui, Júlio, é o que tem de mais moderno hoje no mercado em termos de asfalto a quente. Então, isso aqui é o famoso CBUQ, concreto, bituminoso e nada quente. A quente. Isso aqui é o sistema que nós temos mais moderno. Então, nós vamos instalar ele aqui atrás, vou mostrar já todas as estruturas já prontas, né? Isso aí é a prefeitura, nós... O volume que tem de equipamentos, né? Bastante, Júlio, bastante equipamento. É uma usina de porte de médio para grande, né? Uhum. É uma usina que tem porte médio para grande. Ela vai produzir 60 toneladas de asfalto quente hora, né? 60. A que produz hoje asfalto frio tem 42 anos? 42 anos. Essa aqui, se durar 40 anos, está de bom tamanho, né? Já vai se pagar, né? Já vai se pagar. Já vai estar paga. Imagina então, quanto asfalto que vai produzir. Exatamente. Né? Então, essa estrutura aí, ó, que o Birica está mostrando para vocês, é onde vai ser montada todas essas estruturas que aqui estão, vão ser montadas aqui. E daqui, então, vai sair o famoso asfalto a quente produzido pela Prefeitura de Erechim. Pela Prefeitura. Quando a gente vê uma rua com asfalto a quente, fica anos e anos, né? Como é o caso, o prefeito citou antes das avenidas, né? O asfalto a quente. E tem um trânsito intenso. A durabilidade, o surgimento de buracos demora, né? A durabilidade é infinitamente maior. Né? Ela é muito mais resistente. A impermeabilidade do asfalto quente, ela é muito maior do que o asfalto frio. Para te ter uma ideia, o asfalto frio, 60% dele é água. Então, água com água não tem como não dar problema. Então, a base da emulsão do qual é usado até hoje, de 42 anos que se usa, é um produto que ele é a base de água, né? Então, a fragilidade dele quando se encontra água com água é muito grande. Este aqui não vai água, é um asfalto que ele sai quente, a impermeabilidade dele é muito maior, consequentemente, a durabilidade dele também é muito maior. Outra coisa que eu quero salientar para ti, Júlio, é a parte de energia elétrica, né? Como nós estamos instalando. Foi desligado sistema, tudo agora, né? Hoje agora eles estão com praticamente todo o sistema desligado, porque nós estamos então estruturando a nova sistema de energia, uma nova entrada, uma nova casa de força, até porque com todos esses equipamentos que estamos instalando, exige mais força de energia para manter isso tudo funcionando. São muitos motores, né? Então hoje só na entrada de energia, para te ter uma ideia, Júlio, foi investido mais de R$ 700 mil.
Dá para ter uma ideia do investimento total? Só aqui dentro do pátio da central de britagem, Júlio, ultrapassa 5 milhões. Olha só, gente. Só aqui dentro ultrapassa 5 milhões. É 2 milhões e pouco do sistema novo de britador, mais 2 milhões e pouco aqui o sistema de, da usina de assalto quente, e mais 700 mil que temos investindo, então, na parte de energia elétrica, da qual estamos já fazendo a nova entrada de energia elétrica. Mas depois também vai ser asfalto dia e noite, né? É, Júlio, isso vai funcionar. Eu sempre digo, milagre a gente não pode prometer, mas que vamos produzir mais. O que o asfalto vai ter mais qualidade, mais durabilidade e, consequentemente, menos manutenção. Uhum. Né? Então, isso vai proporcionar que a gente possa desempenhar ou asfaltar mais rua na cidade de Erechim, com certeza. Que bom. Mário, obrigado pelas suas informações, pelas suas orientações. Vamos ficar acompanhando atentamente, até porque está causada uma expectativa na comunidade de Erechim de que daqui a uns dias tudo isso comece a funcionar. O pior já passou, comprado já foi, né? Agora é botar em funcionamento. Com certeza. Isso aí, né? Se Deus quiser, se tudo correr certinho, final de julho nós botamos o sistema em funcionamento. Vamos apostar. Gente, obrigado, Mário. Obrigado, Júlio. Eu que agradeço a oportunidade e sempre à disposição. Ao online, a informação em tempo real. Muito bem, estamos de volta com o repórter AU, são 7 horas mais 31 minutos, 7h31 da manhã. Obrigado pela sua audiência. Eu tenho um recado antes da gente ir à nossa entrevista da manhã do Supermercado Zanella, de São Valentim. Atenção para as ofertas desse fim de semana. Massa Nissin apenas R$1,99, biscoito Minueto R$1,99, iogurte Ninho R$7,99 a bandeja. Tem essas e outras ofertas também, você acompanha lá no Instagram do Supermercado Zanella, né? Tem mais ofertas aqui na nossa tela para você. Farinha de trigo, a Itaipu R$19,99, tem o café Prêmio do Vale R$1,99. Nescau a R$7,99, leite Santa Clara 400 gramas R$13,99 a unidade. Também na linha dos hortifrutis, né, a banana R$2,99 o quilo, cebola R$2,99, o mamão R$5,99, a manga R$4,99 e os ovos aí 20 unidades a bandeja por R$14,99. Outras ofertas também na linha de produtos de limpeza para minha amiga dona de casa, o sabão em pó Surf R$14,99, detergente R$2,39 e o shampoo seda R$9,99. Essas e outras ofertas você encontra no Supermercado Zanella, no centro lá de São Valentim. Telefone é o 3373-1260. Supermercado Zanella informa para você a hora certa e também as ofertas deste fim de semana lá no Supermercado Zanella. Passe lá e confira no centro de São Valentim. 7 horas mais 32 minutos, vamos à nossa entrevista do dia, Luiz. Bom dia, estamos recebendo hoje no estúdio aqui o nosso amigo, posso chamar de amigo, presidente do PDT, Partido Democrático Trabalhista, e também vereador professor André Jukowski. Seja bem-vindo, bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham aí por esse meio de comunicação. Para nós é uma satisfação sempre muito grande, porque eu acredito que quem exerce mandato legislativo, ele precisa sempre estar disponível para prestar contas para a comunidade, e a imprensa tem um papel muito importante nisso, em divulgar, em questionar, enfim, colocar a comunidade cada vez mais próxima de seus representantes. Então, sempre todo convite eu aceito com muito carinho, e é uma satisfação estar aqui conversando com vocês. Perfeito. Bom dia, vereador. Bom, antes de começar a nossa entrevista, nós conversávamos aqui um pouco sobre a sua história no Legislativo, é o seu segundo mandato aqui em Erechim, mas o seu terceiro mandato na sua história política como vereador, né? O senhor já foi vereador lá em São João da Ortiga. E eu lhe pergunto, que avaliação que o senhor pode fazer do seu mandato atual, do momento que o senhor está vivendo aí na política aqui em Erechim? Olha, eu posso dizer para vocês assim, ó, que a política, ela oscila entre a realização das conquistas e a frustração das coisas que a gente não consegue fazer, né? E o poder do vereador, ele é bastante limitado, porque vejam bem, nós estamos numa época de inverno, com o hospital oferecendo, falando de um possível déficit de pelo menos 19 milhões.
E eu faço uma proposta para que a gente deixe a UPA aberta pelo menos até as 24 horas, com mais alguns profissionais. E até hoje ninguém do grupo do governo veio conversar comigo sobre a proposta. Da mesma forma, a questão do IPTU. Nós temos que estimular os empreendedores, as pessoas que empreendem. O que que acontece? Foi feita uma proposta por mim, um projeto de sugestão, desculpem, sobre o contribuinte que paga em dia, o bom pagador de IPTU, eu coloquei o nome do projeto, para que oferecesse descontos progressivos aos bons pagadores, para a gente estimular essa receita do município. Houve uma, duas reuniões e depois foi colocado na geladeira. Então, a avaliação que eu faço, Leandro, né? A avaliação que eu faço, Leandro, é assim, ó. Nós tivemos muitos avanços, a gente está sempre em permanente contato com a comunidade. Eu e a minha equipe de gabinete, nós, na terça pela manhã e na quinta pela tarde, a gente sempre tem uma agenda de visitas, né? Porque o representante público, ele não pode fazer as visitas só em época de eleição. As nossas redes sociais são bem atuantes para que o pessoal se sinta à vontade para colocar as coisas. Então a gente procura fazer o nosso melhor. Mas eu acredito que, e vindo um dia a ocupar uma vaga no Poder Executivo, nós precisamos potencializar a discussão com vereadores, enfim, independente de serem da base ou não. Porque o pedido do vereador é um pedido da comunidade, não é um pedido da oposição. E Erechim não evoluiu nesse aspecto. Tanto é que nós temos um novo conceito na gestão pública. Ontem eu participava de um encontro, de uma aula na gestão pública que eu estou fazendo na Universidade Federal Fronteira Sul, com um palestrante da Universidade Federal de Viçosa, acho que é Minas Gerais, ele é do Espírito Santo e tal, sobre os laboratórios de inovação. Mas os laboratórios de inovação não são feitos de computadores, são feitos por pessoas que sentam para discutir a realidade. Um trabalho muito semelhante ao do CODER, só que de uma forma institucionalizada para dar os rumos para o município. Então eu acho que a atual administração, como tem o representante, o prefeito Paulo Polis, já foi mais aberta ao diálogo no passado. Hoje parece que por pegar essa questão de uma segurança na gestão e tal, e vejam bem, eu deixo claro em todos os meios que eu passo, não estou dizendo que o governo não trabalhe. Mas a gente vê, por exemplo, em algumas secretarias, a gente sente, de certa forma, que é um direcionamento a outra coisa. Secretário municipal deveria ter uma regra de não ser candidato. Porque senão o secretário municipal acaba trabalhando em função da sua eleição. Então, essas coisas a gente tem que ter esse cuidado, enfim. Mas se eu for avaliar, Leandro, assim, ó, eu vou dizer para ti assim, ó, a gente está fazendo o possível para contribuir com o futuro do Erechim, independente de qualquer coisa, né? André, quando o senhor fala agora, então está surgindo essa possibilidade do André, candidato já na próxima eleição, vai colocar o seu nome à disposição, há essa possibilidade? Porque ventilações tem bastante, né, André? Sim, sim. É que o que acontece, historicamente, Luiz, né? Isso. Luiz, historicamente em Erechim aparecem vários nomes dizendo que vão ser candidato. Sim. Em 2018, o partido em Porto Alegre me sondou para uma possível candidatura a deputado federal. Eu disse, eu vou. Eu pensei assim, nós tínhamos, na época, fazia parte do partido, o Marlon Santos, né? Eu disse, olha, o Marlon vai fazer uma grande votação daqui a pouco com 20, 30 mil votos. Então acaba virando deputado federal. Eu comecei, disse sim e fui até o final. Me arrependi no meio, me arrependi. Resultado disso. O último, vou te dar só o último deles. Agora já no início desse ano, por poder acessar essas pessoas, o deputado Burman mandou 50 mil. Essa é a última. 50 mil para a gente cobrir a UBS do Aldarioli. Então, quando a gente diz eu vou ser candidato, a gente tem que ter o compromisso de quando chega lá na frente dizer assim, então tá aqui, ó, concorra. Você tem que ter a questão
do compromisso de honrar o que tu falou. Então, eu coloquei o meu nome à disposição do partido. Estão se construindo vários diálogos com vários partidos. A gente sabe que, se eventualmente a gente vier a participar do processo, é um processo muito complicado, porque hoje o grupo do governo é um grupo muito capilar, vamos dizer assim, é muita gente participando do governo, o que tem um aspecto positivo e o que tem um aspecto negativo, levando em consideração a ocupação de espaços, aí é uma outra questão, né? Mas o que acontece? E volto a dizer, por que isso? Não é um projeto simplesmente pessoal. Claro que eu acredito que, para aqueles que foram prefeitos de Erechim, para o Colles, que é prefeito de Erechim, é uma distinção que não tem como se apagar. Mas o fato é que eu não concordo com as prioridades do atual governo. Porque eu acredito que muitas coisas boas aconteceram, a iluminação com LED, enfim, mas problemas estruturais da cidade não foram resolvidos. Volto a falar do hospital. Que tipo de alternativa a gente buscou quando 15 hospitais no estado trabalham no formato que Erechim trabalha e a gente não mudou nada disso? Nós temos 105 anos, eu moro no centro da cidade, eu chego em casa e sinto cheiro de esgoto, porque a cidade com 105 anos não tem um metro cúbico de esgoto tratado. Vamos falar da água? Se não fosse a transposição, que foi num outro governo, até do próprio Polis com a Ana, se não fosse a transposição, nós estávamos sem água. Mas depois da transposição, a gente pensou em quê? Ou seja, existem questões... A questão da coleta do lixo. Hoje nós pagamos praticamente 10 milhões, se não mais 10 milhões de reais, acredito que seja o número do orçamento, para mandar recursos que poderiam gerar riqueza dentro da cidade através de uma usina própria. Por que que a gente não busca alternativa? Vamos fazer o normal? E às vezes com um atendimento precário do recolhimento de lixo. Então, muitas coisas aconteceram, mas o essencial... O feijão com arroz, a gente fez. O feijão com arroz e mais. Vamos dizer assim, muita coisa do feijão com arroz que não aparece não foi feito, e muita coisa que a gente pode evoluir para a gente não ficar olhando para Chapecó, desculpe, não ficar olhando para outra cidade dizendo assim, meu Deus, o que que acontece que a gente está correndo atrás desses loucos? Né? Por que que a gente não se dizia, nós éramos referência para Chapecó? O que que aconteceu? A gente sempre usa Chapecó, mas a gente precisa ser um pouco mais ousado, não só no discurso, mas na prática também. E esse papel que o senhor está desempenhando, é possível um gestor fazer? O senhor está criticando o que que teria que ser feito para mudar esse processo? Porque, André, a gente sabe que esse dia a gente traz pessoas aqui, nada é por acaso, mas o que que nós poderíamos fazer, o senhor como futuro, pensando como um gestor? Tem possibilidade, se alguém lhe convidasse, se o Paulo chamasse, André, vem cá, vamos conversar, esses teus projetos aí. O senhor teria uma via que podia indicar, ó, Paulo, vamos fazer tal, ou amanhã o prefeito André faria diferente? Tem ferramenta para fazer isso? Luiz, a ferramenta para executar qualquer mudança é recurso. No poder público a gente não faz nada sem dinheiro. Qual é a arrecadação anual de Erechim? Em torno de 500 milhões. Em um mandato, a gente recolhe 2 bilhões. Sobra. 2 bilhões. Entre Fundo de Participação de Município, IPTU, INSS, ISSQN, emendas parlamentares, papapá, papapá, a gente recolhe 2 bilhões. O que me causa, assim, a grande decepção do órgão público hoje e daqui a pouco, isso eu tenho que ser muito resiliente em alguns pontos, mas grandes acordos para projetos de manutenção de grupos políticos no poder político da cidade, grandes projetos, grandes grupos eleitoralmente conectados, é inchamento da máquina pública.
Hoje nós temos praticamente 50% do orçamento comprometido com folha. Nós precisamos enxugar. Outro detalhe. Vamos falar de Secretaria de Obras. Eu tenho uma ideia muito simples. Se efetivando uma candidatura, se efetivando um projeto de governo, se efetivando uma proposta para a comunidade. Por que a Secretaria de Obras não trabalha em três turnos? Nós temos 270 funcionários concursados na Secretaria de Obras. Veja bem, e eu não estou movimentando dinheiro ainda. Num orçamento de 90 milhões, ano. Tem 270 funcionários, faz três turnos, vamos trabalhar até as 22 horas. Você quer horário para desenvolver tapa-buraco, pavimentação de novas vias, obras necessárias num momento mais tranquilo do que das 19 às 22 horas? E como vereador, o senhor pode dar uma sugestão dessas? Prefeito Polis, de repente, está ouvindo, diz assim, Polis, vamos tentar botar esse... O senhor já teve essa comunicação? Eu tenho feito vários projetos, vários pedidos, mas é aquela coisa, não volta nenhum retorno. Então, eu acredito assim, se houvesse interesse no que eu tenho apresentado, haveria algum tipo de retorno. Só que hoje, na verdade, a Câmara de Vereadores tem um grande problema. Nós temos 12 vereadores da base do governo, que o contraponto é praticamente uma ofensa. E eu tenho uma prática de cuidar como eu conduzo, como eu falo as coisas, e volto a dizer, eu nunca disse que o atual governo não tem feito obras. Vai ser entregue o BS, vai ser entregue escola, foi entregue o parque. Mas aí, o que eu procuro olhar e botar na balança? Com 2 bilhões... Isso que nós estamos recebendo como população está ótimo, está bom ou poderia ser melhor? No meu entendimento, poderia ser melhor. Né? Então é isso que eu coloco. Eu vejo o esforço das mais diversas secretarias, por exemplo, converso muito com a secretária de saúde, onde no início do mandato eu fui lá, um projeto que eu já coloquei na época do Schmidt. É impossível nós estarmos na era digital e ter fila para marcar consulta. Nós temos que ter... Hoje, nós temos que ter um sistema que nos atenda assim. Olha só, Luiz, pá, sai tudo do Luiz. Quanto ele contribui para o município, onde ele mora, que tipo de doença ele tem, quantas vezes foi na UBS. Gente, é só pegar o gov.br... Hoje o contador ele não quer mais papelada, ele quer a tua senha do GOV. E aonde nós estamos nisso? Coisa que municípios que se desenvolveram já atuaram. Então é uma coisa assim, por isso eu digo assim, eu acho que se distanciou muito essa questão política eleitoral e em Erechim a gente acaba deixando de produzir debates um pouco melhores para ouvir o contraponto. Então, isso eu acho que é uma falha do atual governo. Né? Porque quando tu vai na Câmara, quem acompanha sabe que eu coloco contraponto, vem 4 ou 5 vereadores, aí falam de tudo que acreditam que está sendo bom na cidade. Eu quero que respondam as minhas perguntas. Afinal de contas, tá, o Hospital Santa Terezinha, por exemplo. O Hospital Santa Terezinha a gente pegou, o Erechim tomou, tem meia dúzia de cargo para indicar. Mas o déficit sempre quem paga? Sobras da Câmara, aí vereadores que cuidam do dinheiro público, que não tiram uma diária como eu há 7 anos, nunca tirei uma diária, o cara vai lá, sobra, a gente manda para o Santa Terezinha. A gente acaba atendendo uma demanda regional, por quê? Por meia dúzia de cargos eleitorais, a gente tem que abrir a gestão ou mudar a forma de gestão do hospital. Até quando a gente vai sobreviver? Então, são essas coisas assim, e vou lhe dizer... Agora, vereador, deixa eu te interromper um pouquinho. Mas nós trouxemos aqui os vereadores e a gente percebe assim, que na política o senhor vai fazer uma coligação, o senhor não vai conseguir ganhar sozinho, o senhor vai ter que fazer uma coligação. E nesses acordos, como consegue contornar essa situação? Porque se um partido ali apoiou, automaticamente ele vai querer participar do nosso. E como é que o senhor vai negociar isso aí? Deixa eu só aumentar um pouco essa pergunta, que é o seguinte, o senhor
fala aí que tem interesse que o seu partido, o PDT, tenha uma vaga, busque uma oportunidade no Executivo Municipal. Mas o senhor sabe bem que uma eleição é feita de alianças. Né? O senhor inclusive falou que o senhor tem conversado com outros partidos e em busca de uma possível abertura, né? O senhor vê aí uma parceria com outros partidos assim, que fazem oposição à situação do governo, como o senhor faz atualmente, assim, hoje em dia, para concorrer ao Executivo? Veja bem, para a política eu tenho um grande problema. São 7 anos de vereador, eu não tenho nenhuma indicação de cargo. E a comunidade no geral acha isso interessante e tal, mas muitas vezes não prestigia isso. E isso eu falo bem tranquilamente, porque é a questão assim, esse sou eu não consigo ser diferente. Eu não tenho nenhuma indicação, e vejam bem, eu fazia parte da base do governo do Luiz Francisco Schmidt e não tive uma indicação de cargo. Eu quero que encontrem, não tive nenhuma. E aí o que acontece? Essa é uma dificuldade que eu encontro, mas eu tenho feito diálogo para quê? Existem, vejam bem, tem a importância de você ter os teus de confiança te ajudando a fazer a gestão do município. Pessoas técnicas, eu não posso pegar um cara que segurou a minha bandeira e daqui a pouco ele tem formação em administração. Na administração não vou colocar porque ainda acaba, mas vamos dizer, o cara tem formação, sei lá, em ciências da computação, e colocar ele num cargo da saúde que não tem nada a ver com informática. E vejam bem o que tem vindo de projeto para dar GS. Para que vocês tenham uma ideia, eu tenho cobrado a reforma administrativa e já volto a responder a pergunta, mas só para fazer o fechamento, Leandro e Luiz. Teve uma GS que, para controlar a quilometragem dos carros da vigilância sanitária e mais algumas coisas, a GS era de R$ 1.800, uma gratificação do serviço. Mas onde nós vamos parar? É aí que sobraria o recurso. Faz o plano de carreira. Não, manda um projeto de um dia para o outro para votar com centenas de páginas para ninguém conseguir ler. Aí os vereadores têm que tomar uma decisão. Eu votei contra. Eu não posso abarcar um monte de despesa no município sem ter consciência do projeto. E por que no apagar das luzes veio o projeto? Então, as alianças, Leandro e Luiz, eu estou procurando pessoas, o PDT tem procurado pessoas e grupos políticos que tenham algo muito semelhante de pensamento. E eu vou te dizer, eu não tenho pressa e nem obrigação de ganhar nenhuma eleição. Eu tenho a minha profissão, né? Eu tenho uma vida fora da política que me conduziu a 2 mandatos e ter o respeito das pessoas. Eu só acho que a sociedade erechinense precisa ter a oportunidade de ver um contraponto. Porque esses dias eu comentava num outro meio de comunicação. Se não vamos fazer eleição em Erechim para prefeito a cada 16 anos, nós temos 50 anos de cidade, temos 4, 5 prefeitos. Mas será que a gente não... E quando, por exemplo, eu muito dificilmente volto a concorrer no legislativo. Por quê? Eu acho que a Câmara é um espaço transitório de representação. Não é local para carreira. Nem a própria prefeitura é local de carreira. Eu acho que 2, 3 mandatos estourando, né? Tá ótimo. Agora, nós temos, senão, quando nós vamos criar novas lideranças? Pega a média de idade da Câmara de Vereadores hoje. Será que a gente não vai repensar? Vai nos partidos políticos e vê quantos jovens querem participar. Por quê? A culpa é dos líderes. Não abrem espaço. Grandes partidos... Veja bem, veja o PTB. Vou usar como exemplo. Né? Eu peço desculpa aos integrantes. Mas a nível do Rio Grande do Sul, principalmente, foi um grande partido. Hoje depende de uma fusão para sobreviver. Por quê? Não teve competência. O PDT está passando por esse problema. Depois que nós perdemos o Brizola, a gente está passando por esse problema também. Nós temos que refletir muita coisa dentro do nosso partido. Então, é aquela coisa. Aliança é necessário fazer?
mas a gente tem que ter critério. Porque se não administrar, aí nós vamos fazer o feijão com arroz mal feito, ou mais do mesmo, e vamos estacionar a cidade mais 4 anos. Se é para isso, Luiz, se é para isso, Leandro. Não sou nem mais pré-candidato, não quer, eu quero fazer algo diferente, se tiver essa oportunidade. Mas é a questão assim, ó, temos que coligar com pessoas que não queiram. Vamos fazer plano de carreira, porque vejam bem, agora veio a questão do IEP, passamos com um problema. Aí o IEP, para onerar mais o funcionário, veio o projeto. E é um projeto que a gente tem que ter muita consciência para votar. E o plano de carreira que foi prometido desde o primeiro dia de governo? Com o IEP cobrando mais, e daqui a pouco sem plano de carreira, o cara dependendo de levantar a bandeira para poder ter uma remuneração melhor, bons funcionários vão se afastar do serviço público. E eu defendo o funcionário público porque a administração pública, os agentes de inovação são os servidores públicos. E aí, a gente está fazendo o que com o nosso servidor? Você vai fazer campanha para mim, você fez campanha para mim, você é dos meus. O critério não pode ser esse. Isso tem que acabar. E isso não é em Erechim. Por que as estatais estão quebrando no Rio Grande do Sul? 7 níveis hierárquicos, todos na base de 100 cargos, tem 700 pessoas que não precisam estar lá trabalhando. Tudo cargo político. Baixa para 3, baixa para 2, tu não torna um Estado mais viável? Não, mas aí vem outros tipos de reforma, machucam o magistério, machucam uma série de coisas. E mas veja isso que... não é um vício político? E como é que... Agora o senhor como presidente do partido, nós estamos já chegando no ano que vem a campanha. Sim. Como é que o senhor vai passar essa imagem para quem quer se filiar ao partido? E mais do que isso, incentivar aquela senhora, dona de casa, aquele jovem, aquela senhora, a entrar para essa política... Me perdoe, mas parece às vezes utopia, porque isso é uma questão que as pessoas parecem estão viciadas. Não, os princípios não têm valor, né? E como mais, essa questão, Andy, como é que se faz entre... Tem sempre essa questão, hoje em dia as pessoas estão com medo entre você é esquerda, você é direita, você é o quê? Você tem que ter um posicionamento político. Muitas pessoas fogem disso, não querem entrar na política para não ter essa opinião. Uhum. Como é que o senhor pretende convencer? Porque agora o senhor vai para uma eleição municipal... Precisa ter candidatos a vereadora no seu partido, serão 18 pelo menos, né? 18 vagas. Como é convencer essas novas lideranças que o senhor fala para vir para dentro do partido? É que, na verdade, você tem... a política é um ato de coragem. Boa. Tá, a política é um ato de coragem. Vejam bem. As pessoas podem entender como demagogia e eu não estou preocupado com isso. Eu estou em paz com a minha consciência. Quem faz política... faz por vocação. Quem faz a boa política faz por vocação. Porque eu, na iniciativa privada, no início do mandato anterior, eu recebi proposta, inclusive, para administrar um grande grupo educacional fora da cidade de Erechim. Eu não aceitei, porque eu tinha um compromisso com a cidade. Compromisso com todos, com milhares de pessoas que votaram em mim. Então, assim, ó, nessa questão de nominato a vereador, é difícil, mas nós já temos um grupo... suficiente para fechar uma cadeira de pessoas que entenderam essa proposta. E daqui a pouco, assim, ó, Luiz e Leandro, é um pouco utópico, sim, mas vejam bem quando disseram para Einstein que ele era maluco, ele não desistiu. E por favor, não levando a parte de gestão, a gente tem que insistir no que a gente acredita. Porque eu acredito assim, ó, o Brasil é muito jovem em questão de democracia. Nós temos um grande problema no Brasil que não, e ele é essencial para a nossa vida, que é o Congresso Nacional. O Congresso Nacional se vende por qualquer coisa. Gente, o Congresso Nacional é complicado. E aí, o que acontece? Essa polarização entre PT e PL levaram os olhares para o STF. Olha para o Congresso Nacional. Olha como se comporta. O meu partido não me consultou para fazer parte do governo do Estado, porque eu não concordo com o Eduardo Leite. Eu não concordo com o que estão fazendo com os professores. Mas nem aí o que muita gente faz? Sai da política, abandona porque não vale a pena. E quem vai mudar isso? Eu tenho um filho de 4 anos. Eu tenho uma filha de 19, eu tenho uma filha de 23.
Que obrigação eu tenho com o futuro delas? Eu me preocupo. Eu sei que é um pouco assim, parece para os dias atuais, com a gente voltado para o desenvolvimento e para o capital, eu tinha que ganhar dinheiro na iniciativa privada, né? Mas o que acontece? Quem vai fazer essa mudança? Agora, o cidadão lá em casa, ele precisa olhar para os candidatos e pensar assim, bah, fala bonito, mas e na trajetória? Uma coisa é o que vem, o discurso, outra coisa é o que essa pessoa entregou. Porque vejam bem, ó, vou citar um exemplo meteórico da política. O deputado Nicolas. O cara é excepcional em redes sociais. Mas ele nem conseguiu atingir uma idade suficiente para mostrar efetivamente alguma coisa que ele tenha feito. Um projeto. Eu quero um projeto do Nicolas. Um projeto. Eu não estou dizendo que ele é ruim. Eu só estou dizendo que daqui a pouco toda essa importância que a gente dá para um político como esse, e o que acontece? Se a tua... Gente, a última eleição foi patética. Ah, prefeito, desculpe interromper, mas por outro lado, eu estou chamando o prefeito. Agora me empolguei. Mas aí entra o contraponto. E aquele político que está de carreira, que tanto tempo fez poucos projetos, como é que a gente consegue livrar esse pesado que está surgindo e esse que ele vem de político, a raposa velha? Como o senhor vai contornar isso aí daí? Não, mas isso é um trabalho de despertar de consciência. Daqui a pouco tu pega, a pessoa faz o trabalho dela, tem, eu não vou dizer que a pessoa que tem vários mandatos é ruim, não é isso. Mas, e a nossa obrigação com as novas lideranças está onde? Então é aquela coisa assim, ó, nós precisamos partir para uma nova consciência, porque vejam bem, por que eu falei que a última eleição presidencial foi patética? Porque o Lula acordava de manhã e enxergava o Bolsonaro no espelho. O Bolsonaro acordava de manhã e enxergava o Lula. Um não existe sem o outro. E continua esse debate agora, depois que começou tudo. Isso é bom para o país? Não, porque tem uma ala do Congresso só preocupada em tentar pegar alguma coisa do Lula, e tem uma ala do Congresso tentando só mostrar que o Bolsonaro foi ruim. E no meio disso tudo, está um orçamento... Vocês sabem qual é o orçamento do Brasil? Eu não tenho dado atualizado, tenho um dado bem velho. 2015, 180 trilhões. Sabe quanto é investido em saúde? 1,5. E nós discutindo se o Lula é mais bonito que o Bolsonaro? É isso que eu não aguento mais. Sabe? Então, as mudanças, elas são difíceis de ocorrer, mas toda a grande caminhada, Luiz e Leandro, eu não sei que escritor que disse isso, começa no primeiro passo. Se o meu primeiro passo vai fazer diferença no futuro, eu não sei. Mas eu vou morrer em paz o dia que isso acontecer. Vereador, muito obrigado pela sua vinda aqui aos estúdios do Online. Nós ficamos muito felizes e honrados em recebê-lo aqui, como também presidente do PDT. Nós temos buscado conversar com todos os partidos, com todas as lideranças políticas, independente se são de um lado, do outro, que defendem, porque nós aqui do Online defendemos sempre o diálogo, né? O diálogo que todo mundo possa apresentar a sua ideia, a sua opinião, que é sempre o mais importante para os nossos espectadores. Tem aí a sua decisão no momento que escolherem e também para poderem cobrarem os seus gestores. Então, muito obrigado pela sua vinda aqui. Volte a trazer, os nossos microfones ficam sempre abertos para que o senhor, o seu partido, suas equipes possam estar aqui falando com a nossa comunidade. Muito obrigado. Leandro e Luiz, eu quero... Desculpem a gripe aqui, mas eu agradeço o espaço e, como eu falei inicialmente lá, a imprensa tem um papel muito importante na disseminação da mudança também. Nós precisamos acreditar que nós podemos viver outros tempos. E digo para vocês, vamos falar de Erechim. Falta pouco para Erechim ser perfeito. Falta pouco. Nós temos uma cidade com uma excelente segurança. E veja bem, a segurança é a obrigação do Estado, mas se não fosse o projeto Sentinela, que é uma coisa da comunidade, a Brigada Militar, a Polícia Civil, trabalhando em conjunto, coisas que não acontecem em qualquer lugar, nós não teríamos índices tão satisfatórios como temos. Falta pouco. Então, cada um tem que fazer a sua parte. E a gente precisa acreditar que as coisas podem ser diferentes. Do contrário, a gente não enxerga futuro. Então, eu quero agradecer muito essa oportunidade. Eu também estou à disposição de vocês para que a gente sempre possa debater o que é melhor para Erechim.
E o papel de vocês é muito importante. Quero mandar um abraço para todo mundo que nos acompanhou. E o nosso gabinete está sempre à disposição. Faça as suas pontuações nas nossas redes sociais. Enfim, venha visitar o nosso gabinete, porque o nosso trabalho é para todo mundo que está aí e na expectativa de que Erechim fique cada vez melhor. Muito obrigado. Luiz, obrigado. Até amanhã, 7 da manhã. Não, amanhã é sábado. Amanhã não, segunda-feira, 7 da manhã, né? A entrevista foi tomou, quero trabalhar muito. Valeu, um abraço, gente. Até mais. Tchau, tchau.